As férias escolares e as altas temperaturas, as praias são destino certo. Para garantir a segurança dos banhistas, Vitória adotou estratégias importantes. O barulhinho das ondas que quebram na areia da praia e a brisa fresca que vem do mar dão boas-vindas para a época mais quente do ano. Cercada de água, a capital Vitória tem o cenário perfeito para a prática de exercícios físicos e, claro, para dar aquele mergulho. Todo dia eu passo aqui para dar uma caminhada, dar uma volta de bicicleta e dar um mergulho. Jogo beach tênis, às vezes um vôlei adaptado. A cidade também é destino de muitos turistas, principalmente durante o verão. Conheci a Vitória uma vez só, a segunda vez que eu estou vindo. O que tá achando? Maravilhosa, cidade super limpa, as praias limpíssimas. Sempre gostei de Vitória e eu acho importante a segurança porque às vezes vem muitas crianças, vem as pessoas, né, querem se divertir muito. Então é importante que tenha bastante cuidado e também a segurança de não ter muito roubos. Inclusive, segurança é uma preocupação compartilhada por moradores e visitantes. Para quem tem criança, então, o cuidado é dobrado, né, Edivânia? Eu tento ficar o máximo próximo, procurar um lugar mais tranquilo, que a gente não tenha tanto movimento, né? E próximo mais à segurança, os guardas, né? As polícias, porque a gente vive num momento assim muito difícil, né? No verão as praias ficam mais movimentadas, isso a gente sabe. Tanto é que mesmo com o tempo meio nublado e até chuvoso, os banhistas correm para aproveitar o mormaço. E para garantir a segurança do pessoal, o quadro de guarda-vidas aqui de Vitória foi ampliado para esse período de alta temporada. Agora, com a chegada da alta temporada, né, nós temos um aumento no quantitativo de pessoas, de turistas, né? E, consequentemente, temos que aumentar o nosso quadro também de postos e de guarda-vidas. Então, de 50 passa para 90 guarda-vidas. São 18 postos guarnecidos aqui pelos guarda-vidas, pelo município de Vitória, para trazer mais essa segurança e tranquilidade para os banhistas que vêm frequentar nossas praias, né? Quanto mais segurança você tiver, mais importante, né, para proteger a população. E tem mais gente, mais turista na cidade também, né? A expansão do quadro de profissionais visa reduzir acidentes. Até o dia 25 de dezembro, 91 resgates foram feitos no mar da capital. Por isso, é importante ter atenção aos sinais sonoros dos guarda-vidas. Além disso, pulseiras de identificação são distribuídas para a criançada. A cor corresponde ao posto onde a família está acomodada. Mas para o verão ser ainda mais divertido, anota aí essas dicas. Quando chegar à praia, ficar próximo aos guarda-vidas, pedir orientação a esse profissional que ele está ali, ele vai saber dizer para você o melhor local para banho. Outra orientação que a gente passa também, né, são os pais que vêm com criança. A gente tem um alto índice aqui de criança perdida aqui em Vitória. Então a gente pede aos pais que estejam sempre do lado das suas crianças, distância máxima de um braço, porque a criança ela não passa pelas fases do afogamento, ela já vai direto para a submersão. Álcool também aos jovens e adultos, né? Bebida alcoólica não combina com o meio líquido, né? Porque ela traz essa falsa sensação de coragem, a pessoa fica destemida, quer entrar aí nadando, nunca entrar pulando de cabeça, sempre entrar com os pés, tateando com os pés, vendo a profundidade, né? Porque tem aquele ditado, né? Água acima do umbigo, sinal de perigo. E durante o verão, a Guarda Municipal de Vitória também intensificou as fiscalizações e abordagens. 747 câmeras de segurança monitoram a cidade. O trânsito também é alvo dos agentes. No último fim de semana, 500 motoristas foram multados na capital. 67% das infrações por estacionamento irregular. A gente tem uma incidência maior de pessoas dirigindo e consumindo bebida alcoólica. O que a gente fez? Preparou algumas ações preventivas e repressivas para que não haja, não tenhamos problemas de acidentes, de mortes, com uma fiscalização mais efetiva. Nós, mineiros, amamos as praias capixabas e aí a gente vai vir mesmo e aqui vai lotar. Então, com certeza, é muito importante que aumente a segurança.